Atlético no ataque, bola pela meia direita, entrada na área, caiu Jael, corta a defesa pernambucana pela meia de campo, recuperou nem tirou mal, curto de cabeça, aproveitou o rebate, o time do esporte, bola do Brasil pela meia esquerda, Luciano Henrique recebeu, correu no fundo, recebeu, parou, cruzou, Roger dominou, cutucou e é gol! Rocha, na cara do gol, passe vindo na esquerda, teve tempo de parar a bola e tocar no alto nas redes lá dentro. 14 minutos, ataque do time do Galo, bola para Marques, já tirou para o gol, Marques, é gol! Esporte na nova saída, o Brook ainda falava, Marques, isso é experiência, isso é categoria, Marques, lá dentro, os backs já estão na área, Pet bateu o corner, bola na cara do gol, começada, minutos do segundo tempo, Gedeon, biblicamente, de testa, subiu muito e guardou lá dentro.